Roberto Requião, esse sujeito de grandes proporções e pequena inteligência, cometeu o crime de roubo diante de um jornalista. Simplesmente tomou o seu gravador e decidiu que ele ia censurar a entrevista. Só pelo fato de ser senador, esse ato já é lamentável. Mas ele também é advogado e, pelo jeito, não aprendeu nada na faculdade. E também jornalista, agindo contra o próprio colega de profissão, hein? E ainda cometeu o crime de ameaça. Perguntou ao jornalista, já pensou em apanhar? O mínimo que o jornalista ou a Band deveriam fazer é processar Roberto Requião e também denunciar por esses crimes. Um sujeito que tem a cara de pau de pedir uma liminar na justiça, que felizmente já foi derrubada, para garantir a sua aposentadoria vitalícia, não merece ser levado a sério. E o pior ainda é que na mesma entrevista que ele deu ao jornalista, com a gravação que foi divulgada, ele justifica que precisa dessa aposentadoria vitalícia justamente para pagar as inúmeras multas que recebe da justiça. Ou seja, ele tem o perfil excelente para ser um grande ditador, já que não respeita decisões judiciais e ainda tenta calar a imprensa. E para piorar, sendo do PMDB, o mesmo partido do seu colega Sarney, ainda solta baboseiras na mesma entrevista, dizendo que o governo não tem nada que enxugar seus gastos, que tem que fazer o contrário, investir mais, ignorando completamente a causa da inflação. Ou seja, Requião bostejou novamente. Roberto Requião deve ter sido criado de forma mimada, pois acha que o universo gira em torno do seu umbigo, ou melhor, barriga, né? E não contente com isso, ainda tem a cara de pau de ir ao Senado discursar e dizer que sofreu bullying. Vai ver, ele foi um daqueles gordinhos que sempre apanhava na escola, e como não resolveu isso, fica frustrado até hoje descontando em todo mundo. Ô dó, né? Ganha um salário de mais de R$ 26.700, mais aposentadoria de mais de R$ 24.000 reais e ainda sofre bullying. Por que que não pega esse dinheiro e vai para um psiquiatra? E lá vai resolver todos os seus problemas mentais. E enquanto defende o irmão investigado por corrupção e assiste o filho ser exonerado na Câmara dos Deputados por nepotismo, ainda quer ser respeitado. E 2 milhões e 600 mil paranaenses devem ter coliformes fecais na cabeça. Porque o Roberto Requião, como senador, é um ótimo ditador. É por isso que eu falo, PMDB, partido de Roberto Requião, José Sarney, Renan Calheiros, não merece seu voto. Mas se você continua votando,